Parabéns, parabéns, parabéns. 4 vezes a meta, que Deus abençoe nosso irmão Francisco. Silvio, 14% também. Que Deus abençoe a todos. Bora pra cima. Quase 20 pontos no dólar. Vendido aí nesse topo. 260, 300 pontos. Bem tranquilo hoje. Que Deus abençoe a todos no nome de São Jesus. Cada dia que passa, ficando mais tranquilo ainda. Cada vez que você vai adquirindo mais conhecimento, mais entendimento sobre esse mercado, você vai facilitando, né, aumentando aí seu trade system. E bora para cima. Índice já deu, pode fazer um pullback aí, vim buscar mais um pouco aqui em cima. Bradescão que comprava BTG Ideal virou a mão. Bolinha já deu. Bolinha já deu ali seus 20, 22 pontos. Bota no bolso. Índice, bota no bolso.